waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvow, no more strange, stupid games, just one bottle, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Got where to go. You left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe, give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one motto, no more pain, all in vain, let your guard down, call my name when you need a friend, no bravado, no bravado. Oi, meus amores, tudo bem com vocês, gente linda? Iniciando mais um vídeo, mais um vlog. Iniciei, né, mais cedo fazendo café. Acabou que eu ia iniciar esse vídeo em casa falando, mas não deu, tava muito barulho lá. Os meus vizinhos estavam empolgados limpando a casa, eu acho. Eu vou dar um desconto, gente, porque eles estão saindo bem tranquilos, assim, sabe? Essas últimas semanas eles quase não estão ouvindo música. Então de vez em quando acontece, é normal, né? De vez em quando a gente quer se empolgar ouvindo música alta. Então, como eles estavam empolgados, eu não consegui iniciar esse vídeo falando com vocês. Então quase não mostrei nada. Mas agora estamos aqui na Rua do Ponto. Só não tô no ponto porque tem gente sentado. Aí pra iniciar o vídeo com gente lá, aí fica meio complicado, né? Então eu tô iniciando esse vídeo. Se você é novo ou novo por aqui, seja muito, muito bem-vindo. Ou bem-vinda, se gostar do canal, já aproveita para se inscrever por aqui. Se já me acompanha, deixa like, que é muito importante para a divulgação do vídeo e do canal. Gente, tá um sol. Diz que hoje vai fazer 36 graus. Aqui, ó, dá pra vocês perceberem o tanto que tá calor. Olha isso. Aí, pelo menos embaixo dessa árvore aqui, fica fresquinho. Dessa arvorezinha, ó. Aí fica bem fresco. Aí tô aqui com as crianças. Vou mostrar pra vocês o look. Eu coloquei a roupinha que eu comprei lá no Brás neles, né? Lavei tudo mais ontem, mas eu lavei uma lavagem bem simples. E eles estão muito gatinhos, gente. Nossa, se eu soubesse que ia ficar tão bom neles, eu tinha comprado mais roupinha assim, porque tava muito barato. Os conjuntinhos tava saindo 10 reais. Gostei demais, vou mostrar pra vocês. Olha isso, gente, se não estão os príncipes. Olha aqui os dois. Meu Deus! Olha o tutu de Homem-Aranha, que lindo. Fica aí parado. Olha que gatinho de Homem-Aranha. Olha o Wallace, que gatinho de Homem-Aranha. E o outro eu nem sei o que que é. Eles estão impressionados com os bichinhos aqui no chão. Agora vamos pro ponto, vamos? Devagar, tu, que aí é um degrau. Cuidado que aí é um degrau. Vem, Wallace. Vem aqui. Deixa o bichinho aí, meu. Vem. Ó o degrau aí, cuidado. Dá a mão aqui. Dá a mão aqui. Cuidado. Que já tá pra passar, gente, o ônibus que a gente vai pegar. Pelo que eu sei, né? Pela minha experiência de toda segunda-feira, é o horário dele passar agora. Devagar, senão você cai. Olha só, gente, que dia lindão. Eu amo calor, mas às vezes é demais. E quando eu acordei, eu já tinha visto que não tem nenhuma nuvem assim, praticamente no céu, ó.
Tá só azulzinho. Que lindão que ele tá. Meu Deus. Meus amores, hoje não deu certo passar o Arthur, né, Arthur? Chegamos atrasados e eles não atenderam. Chegamos bastante tempo atrasados, né? Mas não foi uma culpa minha. Foi uma culpa de ninguém, vamos colocar assim. Porque eles estão fazendo obra aqui na rua, na avenida. E o ônibus que eu pego 2 horas do terminal, né? Eu pego um ônibus, chego no terminal e pego outro. Que sai 2 horas, 2:02, sai 2:35. Então eu cheguei aqui 2:40. Cheguei 30 minutos atrasada. E eles não atenderam, né? Então estamos voltando pra casa. Só mesmo deu tempo da gente descer lá. Eu perguntei, eles falaram que não podia atender mais, né? Aí nós esperamos o ano e estamos indo pra casa. Com o Wallace e com o Arthur. Eu tô bem brava, não vou mentir não, gente. Claro que bem atrasada, mas sabe quando a culpa é sua? E eu quis vir pra pelo menos o Arthur pegar um pouco, né? Porque como ele passa meia hora em cada sala, ele tava só 5 minutos atrasado pra passar com a fono. Mas mesmo assim, eu falaram que não podia atender, né? Fazer o quê? Meus amores, já estou em casa, como vocês podem ver. Cheguei da rua e hoje, olha, não é o meu dia, de verdade. Lá não deu pra passar. Na vinda pegamos mais trânsito, chegamos em casa já era umas 3:30, 3:40. Aí tem uma vizinha aqui que ela vende geladinho natural. Eu com a vontade de comer geladinho de coco, maracujá. Fui lá comprar, ela não tá em casa. Fiquei gritando. Ela não tá em casa. E pra melhorar ainda, eu tô ficando com cólica. Ai, que delícia. Que delícia o verão. Enfim. Aí me deu a doida de querer fazer faxina. Só que fazer faxina essa hora, pra mim tá muito tarde já. Já é 4 e pouco, quase 5 horas. Então, não vou fazer faxina. Mas vou tirar algumas roupas. Meu guarda-roupa tá uma situação precária. Tá abarrotado, não tenho de guardar mais nada. E se vocês forem ver, eu não tenho muita roupa que eu uso. Eu tenho muita roupa, mas eu só uso as mesmas roupas. Tem muita roupa nova que tá guardada. E tem muita roupa velha também, né? Então, vou ver se eu tiro alguma coisa do meu guarda-roupa. Pra tirar o que for pra doar o que for lixo. Das crianças também. No Arthur tem bastante roupinha rasgada. Eu vou tirar rasgada assim, feia, sabe? Vou tirar pra começar aí o ano de 2024. Né? Pelo menos com as roupas mais melhorzinhas dos guarda-roupa, tá? Eu não sei por onde começar, por quê? Minhas roupas, eu tenho um apego muito grande pra elas. Vocês não têm noção o quanto. Mas a gente tem que tirar umas pra outras chegarem, não é assim? Então vou tirar, mesmo com dor no coração, vou tirar. There's a party downtown, someone says that you're coming by. Let me know when you're here, meet me up for a smoke outside. Regret what I said, didn't mean it. Yeah, believe me, I guess I'll take it back. There's a party downtown, someone said that you're coming by. I know that summer was a big mistake. I just hope that we're still okay. You always pick me up and let me down.
I don't sleep much at all these days, 'cause you always pick me up and let me down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in what we want. And I always pick you up and let you down. We're spinning around, losing our minds. Damned if we do, damned if we don't, damned if we give in what we want, to what we want. Acabei por aqui. Eu tô um pouco decepcionada comigo, não vou mentir. Eu achei, né, que eu teria muito mais coisas pra tirar. Mas não, tem muita coisinha. É, vamos começar pelas minhas coisas. Esse vestido aqui da Shein que eu pedi pra mim, tá novinho, só usei uma vez. Só que não caiu legal no meu corpo. Então, eu vou doar. Ele tá novinho, gente, novinho, ó. E ele é lindão, mas pra mim não ficou legal. É, essa saia eu acho que eu vou dar pra minha mãe, eu acho que cabe nela. Então, vou doar, mas vai ser pra minha mãe, né? Tá novinha também, tá perfeita. Essa calça também que não cabe mais em mim. Na verdade, nunca coube. Comprei e ela ficou... Nem passava do meu quadril, sabe? Tá novinha também, eu acho que eu vou dar pra minha amiga. A Larissa, eu acho que cabe nela. Ou então na minha mãe. Eu vou ver com a minha mãe, se não couber na minha mãe, aí eu dou pra minha amiga. Acho que não vai caber na minha mãe, não sei, vou ver com a minha mãe. Qualquer coisa eu vou dar tudo pra minha mãe, que é as minhas roupas. Mas, essa blusa também, gente, essa jaqueta, na verdade, ó. Usei muito ela na gravidez do Arthur. Ela já tá bem velhinha, manchadinha, não sei se eu vou doar. Ou se eu já jogo logo fora, tô pensando ainda. E por fim, essa calça que eu usei muito, grávida do Arthur, né, até a barriga começar a crescer. Ó, ela não tá nova... Mas ela também não tá velha, dá pra usar. Eu só não uso porque ela fica muito apertada em mim. Então, duas calças jeans, uma jaqueta, vestido e a saia. Ah, e também tem mais esses dois vestidinhos aqui, ó. Esse aqui eu usei muito grávida do Wallace. E eu gosto dele, só que ele fica muito apertado em mim. Então, eu vou tirar pra doar, tá? Eu pensei em tirar outro também. Meu coração bateu tum-tum-tum e eu não tirei. Esses gritos aí, gente, é meu irmão escutando pipa. É, finge que vocês não ouviram. Aqui... Tem aquela cobertinha que eu acabei de ver que ela tá manchadinha. Eu tirei pra doar. Quando eu for entregar a pessoa, eu vou falar, ó, tá manchadinha, vê se sai. Se não sair, você joga fora. Aí tem essas blusas de frio muito boas. De frio quentes, que não cabe mais no Baby Wallace. Tem esse shortinho aqui também, ó. Novinho também, que não cabe já mais no Baby Wallace. Tudo tamanho 2, mas que não cabe mais nele. Tem essa blusa aqui, gente. A coisa mais lindinha do mundo. Olha como é que ela é. Jeans, linda, linda. Foi presente da minha mãe. Pro Arthur há uns 5 anos atrás. Essa sandalinha também, ó, novinha. Aí tem esses babadores aqui, também tão bons, ó. Aí eu vou doar pra essa pessoa. E aqui eu coloquei a saída maternidade do Baby Wallace e esse macacão que eu poderia doar pra alguém. Mas, gente, eu tenho muito apego nessas roupinhas do Wallace. Igual do Arthur, eu guardo as duas roupinhas do Arthur e também guardo essas duas roupinhas do Wallace, esse macacãozinho. E essa saída maternidade, a coisa mais gostosa e pequena. Eu não tenho coragem de doar, por enquanto. Não sei se eu vou criar um dia coragem de doar, mas eu acho que não. Aí eu vou guardar ali dentro as roupas pra doação ali. E essas daqui também eu vou colocar numa sacola quando minha mãe chegar. Ela vai ver se ela quiser alguma coisa. Se ela não quiser, eu vou procurar alguém aqui pra doar. Amor, vocês piscaram. E olha quem chegou do serviço. Já falei pra ele, pera ainda, você vai abrir pra mostrar o que, que tem pra mim, mas vai mostrar pro pessoal do YouTube também. Então bora, amor. Ele tava tirando já um saco ali, gente. Pra colocar no cima.
Uma coisa eu sei que eu vi que você colocou nos stories, que você não aguenta. Chocotone. Ai, que delícia! Eu não gosto de panetone de fruta. Mais chocolate, eu sou apaixonada. Ai, que delícia! Olha, Arthur. Ai, é muito bom esse. Nossa, que delícia. É muito bom, gente. Eu amo. E o que mais? Toalha? Rosa ainda, amor. Nossa, tá poderoso. Vai pra praia já. Eita. Vai guardar até a praia, misericórdia. Olha, gente, toalha, que chiques. Que lindas. Olha isso. Que linda de rosa. Da Pernambucanas. Tiraram até o preço, porque... Da Pernambucana mesmo? Sei ano passado foi da Pernambucana, não foi aquela manta? Que lindo! E o preço do tirar? Deixa eu ver o material dela. E é gostosa? Não é aquelas baratinhas, ralezinhas, não é? Eu vi o valor que eu fiz. Você viu o valor? 70. Carinho. 70. Não sei não. Ah! E tamanho bom, gente, ó. Ah, tá bom. Por que eles tiraram rosa? Tava dentro do saco, o cartão foi pegando no saco. Ah, entendi. Não dá o valor, ele coloca no saco e fala, escolhe o seu. O cartão pega. Ah, tá ótimo, rosa, eu gosto de rosa, maravilhoso. Ó, e sim, a gente tava conversando sobre isso ontem. Já tinha ganhado nada ainda, né, amor, do serviço. Minha mãe já ganhou uns 5 panetone. O panetone não continua o serviço. Foi de quem? Foi daquela mulher? Nem esse foi do... Isso aqui, gente, foi do serviço que eu presto. A empresa que eu presto serviço. Não foi, não foi a sua empresa, foi não o lugar que você trabalha. É a prefeitura. Os dois foi a prefeitura que deu, os dois? Não, um foi a prefeitura. E o panetone? Um foi só as pessoas que a gente... Foi aquela mulher lá que te deu o presente ano passado? Não, foi da CCM, né? Oh. A patente do Metropolitano. Mentira que foi eles que te deram. É, um pra mim, um pro Felipe e um pro Timmy. Só pra vocês três? Ele tá vindo embora, ele de nós três. Mentira, então você vai ganhar mais ainda, amor. A empresa sempre te dá lá o pra prefeitura? A prefeitura sabe que eu, é isso aqui. Ah. Que tá, e aquela mulher que te deu no passado vai te dar, não? Esse ano? Eu não vou esse. Enfim, gente, olha que benção. Dois presentinhos da hora. Legal. Bom dia, meus amores. Por aqui é um dia seguinte. Ontem eu não consegui mais voltar com vocês. Na verdade, eu. Só voltei mesmo à noite a mostrar o presente do Jeffs que ele ganhou, né? Que eu fiquei de mostrar pra vocês. Mas eu não consegui aparecer mais falando. Não consegui fazer mais nada ontem. Eu fiquei muito, muito, muito ruim da barriga. E a princípio eu tava achando que era cólica, gente. Mas não é cólica, não. Porque é uma dor no estômago, sabe? É... Eu vou até marcar a consulta no médico pra eu fazer exame, porque vai saber, né? Eu tive essa dor umas duas vezes já esse ano agora. E vai sabendo, mostrando que tem alguma coisa de errado dentro da barriga, né? Não sei. Mas eu fiquei muito ruim na minha barriga. Tomei remédio, tomei ibuprofeno, tomei o dipirona pra dor. E aliviava, assim, na hora, mas depois de um tempo já voltava a dor. Hoje eu amanheci um pouco ruim ainda. É, mas ontem eu fiquei muito mal. Nossa, misericórdia. Uma dor insuportável. Falei pro Jeffs que é uma das piores dores, dor no estômago. Mas eu ainda falei pra ele que a dor no dente é pior. Ele disse que acha que não, mas eu acho que a dor no dente é pior, porque a dor no dente fica latejando a sua cabeça, sabe? Mas a dor no estômago também é muito, muito dolorida. Falei que parecia começo de cólica pra ter filho, sabe? Que é uma dor insuportável. Mas enfim, meus amores, eu... não gravei mais nada, não consegui gravar, fiquei mal mesmo, fiquei ruim. Mas tenho que finalizar esse vídeo pra poder postar pra vocês. O vídeo não ficou grande, né? Não consegui gravar tanta coisa. Mas ficou um pouquinho da minha rotina com as crianças. Indo pra pai, pra fazer terapia que não deu certo ontem. Vamos falar a verdade, hein? Que nada deu certo nesse vídeo, né? Quase nada deu certo. Oh, Deus. Ai, sobre o geladinho que eu falei pra vocês. Acho que eu falei, né? Eu cheguei com vontade de comer geladinho, aí passei, a mulher não tava. Aí depois eu fui de novo, a mulher não tava. Aí mais tarde eu pedi pro meu irmão ir, a mulher não tava. Quando foi 9 horas, a mulher chegou. Só que não tinha o sabor que eu queria, então eu não comprei. Ela fez ontem, ela falou, ia ficar bom hoje. Então, realmente, nada que eu quis ontem, deu certo. Mas é isso, né, meus amores? Nem todos os dias são dias bons. Tem dia que a gente não tá muito boa, tem dia que nossos planejamentos não dão muito certo.
E faz parte, né? E também tem dias que a gente fica com dor, que a gente não tá com o nosso corpo muito legal. E já tinha bastante tempo que acontecia isso comigo, né? Que não acontecia de eu ficar com dor, de eu ficar desse jeito. Mas aconteceu e faz parte. Fazer o quê? E é isso, eu vou finalizar esse vídeo por aqui. Oh, meu Deus! Oi, pessoal, fala. Fala oi, vídeo. Oi. Oi. Não é oi, Arthur, é oi, sem gritar. Fala oi. Oi. Agora tchau, pessoal. Tchau. Fala tchau. Tchau, tchau. Não! Meu Deus, gente, tive que tirar as crianças, porque senão eu não consigo dar tchau, né? Civilizado. Mas enfim, é isso. Espero que vocês tenham gostado, né? Pesados, pesares. Ter gostado do vídeo, já estou melhor. Eu estou tomando remédio também pra ficar boa. Eu não tô conseguindo comer muita coisa. É uma coisa que eu tenho percebido. Não tô conseguindo comer muito. Só de pensar em comida, eu já fico pensando, ai, melhor não comer, não, porque minha barriga não tá muito boa. Então, eu tava até falando pra minha mãe ontem, né? Que a minha mãe me deu remédio também ontem. Ela chegou do serviço. Nossa mãe, quando eu tava grávida do Wallace, eu sentia muito essas queimação na barriga. Mas eu sentia queimação, né, no caso. Mas era um incômodo na barriga. Então eu não comia tanto. Eu não conseguia comer muito na gravidez do Wallace. Porque eu tava com esse negócio na barriga, né? Eu sentia uma queimação, um Wallace apertando a barriga. Eu não conseguia comer. Foi por isso que eu emagreci. Ó, será que Deus quer colocar umas dores em mim pra eu não comer tanto pra eu emagrecer, minha gente? Ai, Deus. Mas enfim, é isso. Muito obrigada pela presença. Tchau. Até o nosso próximo vídeo. Espero que no próximo vídeo já esteja bem, já esteja zero bala. É isso. Tchau, meus amores. Fui.